Matar, rapaz. O focinho dela. Chegou bonitinho. A barriga dela é o verde, é mais bonito. Ó, o verde. Olha, o verde da Verde costa dela é cana. um e o verde da barriga dela é outro, ó, verde cana. Verde cana. Bacana mesmo. É cana bacana. Esse aqui, ela comeu um bicho, um passarinho, porque daqui, ó, daqui até aqui, desconjunto, Dilata, né? dilata. Então, vai para cá e essa, ó, essa largura aqui, ó, daqui para cá é a mesma que vai dilatar daqui para cá, ó. Aí ela come qualquer um A bicho. mandíbula, né? A Dilata, mãe né? de dilata. O maxilar, né? E, ó, tem que estar encolhidinho aí, na hora que ela manda, o maxilar um com uma banda, outro para outra. E o nosso é Legal, agarrado aqui, ó. hein? E o dela não. Só o de cima aqui é.